Hoje, nós vamos falar com você que tem curiosidade para saber ler uma bateria e entender quanto que ela representa, qual a duração dessa bateria na sua câmera. Já teve curiosidade de saber e de entender conceitos como tensão, potência, consumo em amperes? Você tem essa curiosidade. E se você quiser saber o que um índio caçando um veado tem a ver com conceitos de tensão e potência, é só assistir esse vídeo, tá? E se você quiser outros vídeos com conteúdo, lembra, se você não tiver inscrito, lembra de se inscrever no canal e ativar notificações, porque aqui o conteúdo é sempre depois da vinheta. Muito bem, eu sou o Marcos da Sigma e, conforme prometido, hoje nós vamos falar muito sobre baterias. Que fatores nós devemos considerar ao escolhermos baterias? Como que eu leio uma bateria e entendo a relação dessa bateria com o consumo da minha câmera? Para fazer um cálculo, quantas baterias eu devo comprar para minha câmera? Então, normalmente são muitas, né? Mas vamos entender qual é a relação entre você ler uma bateria e saber quanto tempo ela vai durar no seu equipamento. Então, se você quiser entender esses conceitos aí como tensão, potência, watts, é ficar aqui com a gente. Vamos lá. A primeira coisa que a gente deve saber é que cada câmera demanda uma determinada potência. Tá? Nas especificações da sua câmera, no manual da sua câmera, você pode ver a classificação de energia com ela. A gente aqui, nesse vídeo, nós vamos tomar como exemplo uma Blackmagic Pocket. Pode ser que você nunca tenha observado, mas você encontra no manual da Pocket informações de consumo de energia. Tem uma tabela que nós vamos mostrar, vai aparecer em algum lugar aqui, que mostra o consumo de energia de uma Pocket, tá? E de câmeras similares à Pocket. Informações como consumo médio, tensão nominal, média de consumo em watts e muitas outras coisas. Não se assuste com esses conceitos, porque a gente vai explicar e você nunca mais vai esquecer. Por exemplo, nessa tabela que você está vendo aí, você vê aí uma média de consumo em watts, tá? A voltagem, quantos amperes por hora, é o tal do MAH, número, né? Amperes por hora, tá? O consumo em MAH, né? Ó, MAH, ou algumas baterias mostram até WH, watts hora. A maioria não, mas a gente vai aprender a ler e transformar MAH em WH. É fácil, é uma continha, tá? Então essa bateria, a Pocket, nessa tabela vai valer também para Sony FS700, Canon 5D Mark III, Sony F5, Canon C300 e muitas outras, que elas trabalham uma voltagem de 7.2. Então a voltagem dessas câmeras, né, a Pocket Cinema 4K e as outras que eu já mencionei, 7.2 na bateria e 8.4 quando está na parede, tá? A parede vai fornecer uma alimentação um pouquinho maior. Vamos explicar para vocês alguns termos, né, alguns termos já mencionados, né, que para muitos pode ser que seja novidade, mas vamos fazer algumas analogias aí. Então, termos como potência, consumo, a gente vai explicar de uma maneira fácil. A gente vai começar definindo tensão e corrente, que são coisas importantes. Para você nunca mais esquecer, eu vou dar um exemplo. Imagina um índio caçando um veado. O índio sai lá para caçar um veado, vai fazer uma caça a um bichinho lá, né? Então, para isso, ele vai querer fazer uma armadilha, né? Vai cavar um buraco no chão. Quanto maior o buraco que ele cavar, maiores as chances de os animais, né, do veado cair nele. Lembrando, então, você vai associar que a tensão seria o buraco cavado. Isso é a tensão da bateria, tá? Quanto maior o buraco, maior a tensão, tá? Quando o veado cai no buraco,
aí é que é gerada a corrente. O tamanho do buraco que o índio cavou, em última instância, gera a corrente quando o veado cai lá dentro, certo? Outro exemplo, né, que você pode dar, uma tomada na parede. Ela fica o tempo todo esperando algum dispositivo seja plugado nela, né? É como se fosse uma armadilha, tá? Ela tem uma tensão, é como se fosse... E aí, quando você pluga um aparelho, é que gera corrente. A medida da tensão, simplesmente, é o volt. Estou com uma bateria aqui, que não é da Pocket, é 4K, mas é da Pocket 6K. Ela é 7.4 volts. Né? A medida dessa tensão é 3.500 mAh. Então, sabemos que tensão é medida em volt e corrente é medida em amperes, tá? Tensão em volt, corrente em amperes. Lembra? Quando o veado cai no buraco, gera corrente, tá? E o tamanho do buraco é a medida da tensão, certo? Como nós vimos no exemplo da Pocket, há uma diferença entre tensão e corrente fornecidas, seja por baterias ou pela tomada na parede, né? Apesar de serem a mesma finalidade, são diferentes e não podem ser confundidas, né? Então, guarde essa regra, né? Tem mais duas letrinhas aí. DC refere-se à bateria, enquanto AC à energia elétrica, tá? Então, DC, bateria, geradores também, e AC, energia elétrica, tá? Ambos são medidos em volts e amperes, mas não troquem um pelo outro, ok? Vamos nos concentrar apenas na alimentação DC, porque o assunto hoje é bateria, tá? Um outro conceito mais fácil, que é o power, que você ouve muito. Esse aí está muito fácil, né? Power é poder. No nosso exemplo, ainda voltando no exemplo do índio, da armadilha. A armadilha que o índio cavou, se ela capturar um veado ou mais veados, ela vai ter, esse índio vai ter poder sobre os animais capturados, tá? Então, ela pode capturar vários animais de vários tamanhos e o índio vai ter poder sobre eles. Você pode estar achando estranho, né, a utilização de índio e veado para comparar, né? Mas lembre-se que na engenharia mecânica nós falamos sobre cavalos, né? Então, por que não falar de veado quando fala de bateria, certo? Apenas para vocês entenderem, né, as fórmulas. E, aliás, as fórmulas vêm agora. Tem duas, três formulinhas que eu quero passar para você nunca mais esquecer. Você vai ler a bateria, você vai pegar a mAh, transformar em wh para calcular quanto sua bateria, quanto uma bateria, quantas horas a sua câmera, né, quanto ela fornece, né, qual o tempo de duração dessa bateria na sua câmera. Então fica aí o assunto. É fácil, tá? Continua assistindo aí, vem comigo. Ainda, né, no exemplo da engenharia mecânica, né, que o poder de movimento do carro, né, o movimento, né, na engenharia mecânica, definido por cavalos. E o poder, no caso aqui das nossas baterias, está relacionado a manter um equipamento ligado, por quanto tempo ele mantém um equipamento ligado, tá? Então, se fez a fórmula da potência. Potência é uma formulinha, galera. Formulinha. Não sei se vocês lembram da aula de física, tá? Potência é uma formulinha. Em física, a gente vê lá, é UI, né? U vezes I, mas vamos falar melhor aqui, né? Então, a potência em watts, né, em W, é igual tensão em volts multiplicado pela corrente em amperes, tá? Só isso. Potência é tensão vezes corrente, UI, tá? Potência, tensão vezes corrente. Se você pesquisar no manual da sua câmera, tá? Ela vai falar de forma muito clara qual é a potência nominal da sua câmera. Claro que a gente também precisa levar em conta que o LCD também consome, motor de lente, muita coisa consome bateria. Mas tá bom você pegar só a câmera, já tá legal. Dá para você fazer os cálculos, tá? Só um detalhe, né? Vale ressaltar que mesmo que você tenha uma potência especificada, não dá para confiar
cegamente no resultado da conta. Depois eu vou dar duas diquinhas como você fazer um desconto aí de 20% para ficar com um valor, com um número de horas mais, mais confiável, né? Não se fiar apenas numa fórmula, tá? Porque depende muito do quanto você usa de REC, se você usa LCD aberto, fechado e assim por diante, né? Então isso tudo vai influenciar, né? Um cartão, dois cartões, tudo isso influencia no consumo, tá? Então a gente dá um descontinho no final aí de uns 20% e dá tudo certo. Assim, a melhor forma de medir, né, quanto de energia a sua câmera consome seria com um multímetro, etc., né, um engenheiro por perto de preferência. Mas a gente pode tomar a tabela fornecida pelo fabricante como um parâmetro de cálculo. Tá? Bem, a energia que uma bateria fornece, então, lembra, ela pode ser medida em mAh ou wH. Lembrando que esse H é de hora, tá? Miliampere por hora. Ou watt-hora, sempre o H é de hora. Então, normalmente, né, isso, quando você olha uma bateria, ela está te dizendo, ela diz quantos watts ou amperes ela pode oferecer por hora. Ela te fala aqui, né? É mais ou menos, aqui a continha que a gente vai fazer, é mais ou menos o que os medidores de eletricidade domésticos funcionam em kilowatt-hora. Vamos tomar como exemplo a bateria da Pocket. A Blackmagic Pocket Cinema 4K. É o modelo Canon LP-E6, tá? É um pouquinho diferente dessa aqui, que é para Pocket 6K. Mas, enfim, eu usei como base a Pocket 4K. Nas especificações, quando você olha, por exemplo, essa aqui está dizendo que é 3.500 mAh. Na Pocket original, se você tiver uma LP6, ela vai te dar 2.130 mAh. A voltagem dessa é 7.4, né? E a voltagem da Pocket 4K é 7.2, tá? O ideal é que a bateria fornecesse um número de watt-hora, não mAh. Mas não se preocupe que você vai aprender a transformar um no outro, né? O tio Marcos vai ensinar você a fazer o cálculo. A gente já sabe uma, que é potência igual a tensão vezes corrente. Anota mais uma, vai aparecer mais uma aqui. Watt-hora igual tensão vezes miliampere. Você vai pegar no exemplo lá, 7.2, se eu pegar essa câmera aqui, ó, essa bateria aqui, 7.4 vezes 3.500. Lá é 7.2, no caso, né, que nós estamos trabalhando, é 7.2 vezes 2.130. Pega o resultado, divide por 1.000. Tá? 7.2 vezes 2.130 sobre 1.000. Dá 15.34 watts hora. E se você quer calcular miliampere de watt-hora? Também é na mesma fórmula, tá? Você deve ter aprendido aí com a professora Chiquinha de matemática. É só substituir. Você pega na fórmula o que você tem e extrai o que você precisa. Se você pegar nessa mesma fórmula, watt-hora vezes 1.000 sobre o mAh. Tá? Então, se você fizer as continhas aí, você vai chegar nos 2.130 de volta. mAh igual wH vezes 1.000 sobre valor de mAh, que é igual 15.34 vezes 1.000 sobre 7.2. Dá de volta os 2.130. Tem mais umas formulinhas aqui, mas são muito fáceis. Olha só, eu vou dar um exemplo. Eu estou aqui com uma bateria muito bacana, uma bateria Core, que ela tem... É a NIO 150. Na verdade, ela é 147 watts hora. Então, usando o conhecimento que você adquiriu aqui, você quer saber quanto que essa bateria vai alimentar a sua Pocket? Lembra que a gente chegou no 15.34? Então, é só pegar 147, dividir por 15.34. Você vai pegar esse 147, divide por 15.34 e dá 9.6. Ou seja, essa NIO alimenta uma Pocket por
quase 10 horas, mais que um dia inteiro de gravação. Por isso, normalmente as câmeras fornecem no manual o tempo de duração aproximado de uma bateria. Eles fazem esse cálculo. Só para registrar, tem mais uma formulinha, não desiste de mim não, tá? Uma que a gente acabou de ver, anota aí que ela é importante. Então, número de horas uma bateria igual capacidade da bateria em watts hora, capacidade da bateria em watts hora sobre o consumo, 147 sobre 1534. Então, capacidade da bateria em Wh sobre consumo em watts. Foi a última fórmula, tá? Foi a última fórmula. Mas guarda essa fórmula, que essas fórmulas que elas são importantes para você saber quantas baterias você precisa ter para um dia inteiro de trabalho numa externa. Se você vai escolher uma bateria tipo Core, se eu preciso de uma de 150, tem as de 98, né? Às vezes o valor da bateria, se eu comprar duas de 98, você sabe fazer o cálculo. Quanto que uma de 98 vai alimentar a minha pocket? Quanto que uma 150 vai fazer? Então, não tem mais nenhuma fórmula complexa, não. Eu vou falar só de alguns detalhes que você precisa considerar para que esse cálculo fique mais próximo do real. Esse cálculo, ele nunca é muito exato, porque depende de quanto REC você deu, se usou LCD, tem vários fatores que contribuem para um consumo ser maior ou menor. Um mesmo cinegrafista pode ser mais econômico do que outro, então ela pode durar um pouquinho mais. Do resultado, daquele 9.6, como regra, diminui 20%. Você pega e diminui 20%, aí chega em torno de 8 horas, que é quanto que uma bateria dessa vai fornecer para sua pocket, ou seja, o dia inteiro de trabalho, tá? Que é um valor muito legal para uma bateria, tá? Se considerar que a bateria original não vai dar mais do que 30 minutos. Se você pegar a bateria original da pocket, ela não vai durar mais do que 35 minutos, aí, entre 35 e 40 minutos no máximo. Já vi gastar durar 43, mas eu fico entre 35 e 40, tá bom? Então, é uma diferença grande, né? 35 minutos contra 8 horas garantidas. Para finalizar, a gente tem mais algumas considerações, tá? Uma delas é o efeito da temperatura sobre a bateria. É muito, muito importante que você saiba que a sua bateria, seja ela da Core, seja ela a original da sua câmera, ela sofre com temperatura. Ela tem uma temperatura ideal para ser usada e armazenada. Essa temperatura normalmente é entre 0 e 40, no máximo 40 graus Celsius, tá? Se você é daqueles que sai para uma externa, coloca a bateria no porta-malas do carro e enfrenta aí uma situação aí como os dias de hoje, aí 30, 35 graus. Imagina quantos graus estarão dentro de um porta-malas. Larga essa bateria por algumas horas ali, você pode até perder sua bateria. Então, muito cuidado. Ela tem que ser acondicionada, tá? Como se fosse comida, tá? Acondicionar num estojo térmico para essas situações. Isso é muito importante, senão você pode perder o investimento que você fez em baterias, tá? Ou seja, a temperatura influencia na perda de carga da sua bateria. Então, cuide do armazenamento adequado da sua bateria. Da mesma forma, temperaturas abaixo de zero também, né? Lembra que ela fica entre 0 e 40 graus Celsius. Então, não só o sol, mas também condições de frio, né, condições de abaixo de zero, comprometem a durabilidade da sua bateria, tá certo? Muito bem, hoje nós falamos muito aí de bateria, acho bastante importante, né, até quando você vai escolher uma bateria maior, que é impossível você trabalhar com uma única bateria, a bateria original que vem na sua câmera, seja ela qual for, é impossível você conseguir fazer uma externa com ela apenas. Lembrando que todos esses conceitos, tá, que eu passei aqui, fórmulas, etc., estão bem explicadinhos também no nosso blog, né, o blog da Sigma,
que tem esse e muitos outros assuntos. Ó, já deixei na página, esse aqui fala da importância da bateria. Tudo que eu falei aqui, ele te mostra, tá? As fórmulas estão aqui, bem discriminadas, aqui, ó, tá? O exemplo do Indinho, tá tudo aqui. E no blog você vai encontrar ajuda para muito mais coisa. Tem informações de podcast, tem informações de câmeras, tem informações de VMix, de OBS, de tudo que você precisa para o cotidiano audiovisual. Consulta o nosso blog também. Testa aí, vê se funciona no seu caso, na sua bateria. E se você quiser continuar recebendo o nosso conteúdo, se não é inscrito ainda no canal, aproveita esse tempinho, se inscreva no canal, ative notificações e se gostou do conteúdo, lembra de dar um like, que isso ajuda o canal. Até a próxima!